Fala, nerds! Hoje nossa batalha mortal vai ser sanguinária. Tema de hoje, serial killers. Assassinos em série piores que Dexter, que fazem Jack o Estripador parecer um Teletubby. Mas esses assassinos não são de correr atrás de suas vítimas. Pelo contrário, eles caminham em passo marcado, já sabendo onde suas vítimas irão surgir e assim... Bom, não preciso dizer o que eles fazem, né? Aliás, baita clichê esse, hein? As vítimas correm que nem loucos, os assassinos andam tranquilos e mesmo assim sempre alcançam a vítima. Mas agora, pra matar o suspense, se numa noite dessas, por acaso, você estiver caminhando sobre as margens de um lago, em um acampamento, e ouvir essa música... Não precisa nem se dar o trabalho de correr, simplesmente se derrame em lágrimas, pois o maníaco da máscara de hóquei de Crystal Lake vai te matar de forma violenta. Agora, se você estiver curtindo uma noite de Halloween com seus amiguinhos em Random Field e ouvir essa música... Saiba que você está mais lascado ainda. Então entre em pânico com seus amigos e conte seus últimos minutos de vida, pois vocês estarão na mira de Michael Myers. Jason Voorhees mede 1,96m e pesa 115kg. Michael mede 1,86m e pesa 90kg. Jason leva vantagem. Jason Voorhees é um psicopata que simplesmente não morre. Se ele é um morto-vivo ou algo do tipo, não se sabe. Afinal, o cara já foi atingido por todos os tipos de ataque e simplesmente continuou vivo. O cara é indestrutível, sendo considerado uma aberração. Seu objetivo é se vingar por sua morte por afogamento no acampamento de Crystal Lake em uma sexta-feira 13. Ou seja, nesse dia, ele alopra geral. Depois de vários filmes, Jason praticamente virou um astro pop do cinema de terror. Muita gente até torce pra ele. Um fato curioso a respeito de suas mortes é que ele não mata crianças, apesar de certa vez ter assassinado uma gestante. Porém, diante de crianças, ele simplesmente fica olhando a criança sem fazer nada. Estranho, né? Outro fator é que Jason não é um maníaco de hábitos, apesar de ter sido imortalizado por seu machete, o facão que ele usa na maioria dos filmes. Porém, Jason usa todo tipo de arma que encontra à sua frente, desde tubos de metal a machados, mas na ausência dos mesmos usa força bruta, esmagando a cabeça de suas vítimas ou arremessando as mesmas a objetos pontiagudos. A força de Jason é tão grande que no filme Freddy vs. Jason, vimos ele terminar de matar um jovem ao dobrá-lo sobre a cama, após uma sequência de golpes de seu machete. Jason também é provido de uma ótima pontaria. No mesmo filme, durante a chacina do milharal, podemos ver Jason acertar seu machete nas costas de uma vítima, atravessando o peito enquanto fugia. Para completar seu dossiê, Jason assassinou nada menos, nada mais do que 285 pessoas ao longo da saga Sexta-feira 13, desde sua aparição no segundo filme, mas vale lembrar que só passou a ter participação ativa do terceiro filme em diante. Esse número não conta suas vítimas em Jason vs. Freddy e Freddy vs. Jason. Entre as mortes causadas por suas mãos, Jason assassinou suas vítimas de todas as formas possíveis, porém nunca usou armas de fogo ou de disparo, com a exceção de um lança-arpões em determinada vez. Jason já retalhou, decapitou, desmembrou, esmagou crânios com as mãos, empalou, atravessou suas vítimas com um braço, matando de forma severa suas vítimas, aplicou abraços de urso que esmagam as pessoas, quebrou o pescoço de diversas vítimas e em outros casos, virou sua cabeça ao contrário em um ângulo de 180 graus. Sendo que dessas vítimas, 85 só pra variar, ele pendurou em telhados e árvores. Jason também é recordista de resistência, já levou 435 tiros, foi esfaqueado 106 vezes, levou 20 machadas, foi atropelado por um trator e um carro, teve o pescoço quebrado, foi decapitado, eletrocutado, atingido por uma série de objetos estranhos, teve um machado cravado em seu crânio, perdeu uma perna, teve seus dedos cortados, foi empalado, apedrejado, parcialmente queimado, esmurrado, afogado em lixo tóxico, explodido, criogenizado, enforcado, teve seus olhos furados, foi esmagado, soterrado por um telhado, teve a cabeça estourada por uma hélice de barco, ficou no espaço sem ar, sobreviveu a baixas temperaturas e entrou na atividade
atmosfera do planeta de forma brusca a 300 graus Celsius de temperatura e sobreviveu! Seu fator de cura dá inveja até no Wolverine. Michael Myers é o clássico caso da criança problemática e que é mandado a um sanatório ainda jovem. E lá sofre com uma série de traumas que só piora seu estado e quando foge começa sua série de assassinatos. Matou sua família ainda jovem e até hoje persegue sua irmã mais nova. É outro no ranking dos indestrutíveis. Não tem status de celebridade porque ainda passa um ar mais sombrio do que Jason. Esse alopra só durante as festas de Halloween. Durante o resto do ano podem ficar tranquilos, galera. Em comparação ao seu rival de hoje, Michael não chega nem na metade, já que matou um total de 106 pessoas, até conseguir concluir sua missão, que era matar sua irmã. Após esse fato, ele retorna à sua casa na sua cidade natal, onde descobre que sua residência virou local de um reality show e então fez novas vítimas. No total de sua saga, Halloween teve 8 filmes, fora seus 2 remakes. No entanto, nessa saga, Michael foi vítima de uma explosão em um hospital, onde ficou desaparecido durante 20 anos, supostamente em coma, e quando retornou em Halloween, A Ressurreição, fez mais 3 vítimas de cara. Pois é, se você pensava que Jason era o boss da imortalidade, enganou-se, pois Myers também é imortal, ou quase, já que ele não passou nem pela metade do que o Voorhees já aguentou. Por se tornar um morto-vivo, Michael possui força sobre-humana. O cara já foi esfaqueado e até tiros no rosto levou e sobreviveu. Um fato a ser evidenciado aqui é que Halloween é um filme que dá muito, mas muito mais medo que Sexta-feira 13, justamente pelo maníaco assassino ser um louco varrido que fugiu de um sanatório e ter sua aparência muito mais intrigante. A única forma desses dois se encontrarem seria se um invadisse o território do outro. Jason só saiu de Crystal Lake uma vez, indo a Manhattan, e com certeza não foi para pedir o autógrafo do Homem-Aranha. Myers, por outro lado, nas noites de Halloween, sempre ia atrás de sua irmã, independente da cidade que ela estivesse. Supondo que sua irmã fosse parar em Crystal Lake, fugindo do louco do seu irmão, para a colônia de férias onde Jason monta a guarda, os dois poderiam se topar. Provavelmente com Jason matando a irmã de Michael, deixando-o louco e começando uma luta violenta, onde inegavelmente Jason venceria, já que provou de tudo quanto foi tentativas de morte e saiu vivo. Já Michael, mesmo sendo um morto-vivo com o crânio esmagado ou o corpo carbonizado, seria morto definitivamente, já que não vimos ele passar por isso antes, pelo menos até a data que esse vídeo foi feito. Conclusão: Jason é mais forte, mais resistente, aliás quase como um super-herói, e mais queridinho. Vitória de Jason! No entanto, Halloween é uma série de filmes muito mais assustadora, do qual a frieza e a maldade humana são exploradas de forma aterrorizante. Sendo assim, Jason venceria a Batalha Mortal, mas Michael levaria o título de serial killer mais assustador e psicótico. Se você gostou dessa batalha, não deixe de dar o seu joinha. E se você acha o resultado injusto, dê sua opinião, fique à vontade, afinal sua opinião também conta. Se inscreva no canal, é bem fácil, vai só clicar aí, meu. Inscrito, você fica sempre por dentro dos nossos próximos vídeos. Bem, ficamos por aqui e até a próxima Batalha Mortal.